Essa informação que a gente vai trazer agora para você é chocante, de cortar o coração. A gente fica se perguntando como que, né, pode fazer isso com uma criança. Eu estou com a informação aqui que foi me passada. Coloca a imagem aí, tem imagens dela? Tem aí, gente, porque aconteceu aqui no Mato Grosso. Uma criança de 3 anos, ela foi resgatada chorando após ser abandonada, trancada em casa, lá na cidade de Rondonópolis. É isso mesmo que você está ouvindo. Infelizmente, aconteceu. A polícia foi acionada. A criança foi levada para o conselho tutelar. E isso aconteceu ontem, foi na noite de ontem. Ela estava numa casa no bairro Jardim Iguaçu, lá no município de Rondonópolis, e de acordo com o próprio conselho tutelar, a pessoa que passava pelo local viu a criança trancada perto do portão chorando. E ao perceber que estava sozinha, acionou a polícia militar. No local, a conselheira de plantão constatou o fato, os policiais arrombaram o portão para resgatar essa criança. Vizinhos, inclusive, relataram que não conheciam direito a família, que havia acabado de se mudar para o imóvel. Também não souberam informar o nome. Diante disso, a criança foi resgatada. A polícia está cuidando desse caso, mas a gente fica triste, porque imagina, né, a dor dessa criança ter sido deixada pela mãe. Fica um trauma. É isso mesmo, um trauma pelo resto da vida. Não pode.